hit. Don't look down on me. Yo, B1. Respawners disabled. My love, cool. The Reaper. It's a mega kill. Up way. Dominating. Se eu poder lá, Gus, tipo, boa. Vai, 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 vai. Engole em cima do carro, em cima do carro, engole, engole, engole. Lazareto, tu vai me matar. Sai daqui. Sai, Lazareto. Sai, caca. Porra, não faço mais amizade com vocês, não. Vai, fofo. Vai, sai daqui, seu demônio. Morre. Derrubei um. Muito miado, a gente. On my way. Um tiro, um tiro. Do carro. Oxe, voltou. Tá no cantinho, no cantinho. Rescue support has arrived. 180. Calma, calma, calma. Calma. Nossa, me quebraram. Porra, o cara aqui, mano. Quebrei um. Um de vida, Rich. Tô curando. Um de vida. Bora procurar o Ghost. Puxou. Um tiro, Rich. Derrubei um. Finalizado. Ali de meia aqui, ó. Em cima da casa ali, você não fica invisível. Perdeu o colê. Ai, pá, vai te lascar, filha da puta. Tu é besta, aí foi esse tela da puta. Aí é foda, aí. Mano, eu não tinha bala. Eu peguei arma assim, aqui, arma aqui, caiu em cima da arma já, pô. Eu salvo eu aqui, pô. Não vai não! Porra. Não dá, velho, calma aí. Tô sem arma nenhuma ainda pra. Ah, agora não dá mais. Cara, derrubei um aqui na minha frente. Revive, gente, aproveita, pô. Vai curar, Ghost. É caiu, avança agora, gente. Avança, avança, avança. Vai levantar, vai levantar. São três, porra. Ah! Derrubei três, porra. Avança, avança então. Avança agora, gente. Engole todo mundo. Eu tô sem vida, porra! Avancei! Morreu todo mundo! Foi todo mundo! CPF cancelado com sucesso! CPF cancelado. Por aí. Cara, cara aqui. O vai fazer o quê? O Kemon, porra. Eu vou matar. Vou matar quem? A porra aqui. Vai pra trás, Alan. Vai pra trás, Alan. Vai pra trás, Alan. Agora eu tô a fim de relaxar. Como assim? Não entendi. Não, agora eu quero relaxar. Que viadão bonito, hein? Vai pra trás! Boa! Caiu, caiu na minha frente aqui. Já era, tomou na lata. Tem outro. Tem outro lá, gente. Dá um tiro de baixo lá que nós derruba ele. Acertou. Já foi.
dei tanta bala no cara, mano. Não sei como. Tem o cara na minha frente, mano. Você vai ter que derrubar eles. É dois, Alan. Eita caralho. Um caído. Dá pra salvar aqui assim, né? Depois que mata um cinco. Tá aqui dentro, tá aqui dentro, ó. Ao infinito. Derrubou comigo. Calma.